seguimos contando más de la emocionante gira de Corteva, en donde difundieron conocimientos sobre las buenas prácticas agrícolas. En la ocasión también conversamos con el señor Luan Meneghelli, el cual nos comentó más de esta gira de prácticas agrícolas. Durante a palestra, abordamos o tema de boas práticas agrícolas em tecnologia da aplicação, onde abordamos os temas de segurança do trabalhador, que é um tema muito relevante quando a gente fala de aplicação de defensivos agrícolas, e também a gente aborda bastante pontas de pulverização, abordando os principais modelos que a gente tem no mercado, e também fazendo a recomendação de qual modelo é melhor para cada situação. Auxiliando a parte de pontas de pulverização, nós temos também algumas práticas que a gente faz. Por exemplo, a gente demonstra o nosso simulador de deriva na aplicação, demonstrando a deriva na aplicação em diferentes pontas de pulverização, e também o nosso analisador de partículas, que é um equipamento muito bacana, um equipamento altamente tecnológico, que demonstra exatamente qual que é o tamanho de cada gota pulverizada, como é que é o espectro de cada ponta de pulverização. Em conversa com os produtores, temos observado que a presença do drone nas aplicações agrícolas está cada vez mais comum. Dessa forma, sempre tentamos alertar aos produtores da importância da segurança com aplicações via drone, pensando principalmente pelo fato de que o drone ele não está aplicando próximo ao solo, e sim geralmente a 3, 4, 5 metros de altura. Então abordamos principalmente a segurança, falando de tamanho de gota de pulverização, a altura da minha pulverização, o bico que eu estou utilizando e o produto também que eu estou fazendo naquela aplicação. Por fim, o objetivo de boas práticas em tecnologia da aplicação é passar ao produtor que existem opções para trabalhar com muita segurança e muita qualidade nas aplicações.